Naquela noite cheia de estrelas, ela passava cheia de graça. A segurei pelos cabelos e enfiei uma porrada. Ela gemia, ela chorava, e um passarinho iluminava. Depois peguei um caco de vidro e enterrei no seu umbigo. Ela urrava, ela gemia, um passarinho batia as asas, um violino tocava a valsa e a lua cheia iluminava. Com um alicate eu retorcia os seus mamilos tão delicados. Ela pedia pra que eu parasse, e eu sentia uma estranha calma. Os vagalumes contracenavam e a lua cheia iluminava. E fui puxando fio por fio dos seus cabelos castanho claros. Em cada fio que eu arrancava era uma lágrima, era outra lágrima. Os arvoredos com cor de prata a lua cheia iluminava. E com a perícia de uma obstetra, por entre flores, eu extirpei de dentro dela um bicho horrível chamado homem. Os passarinhos em revoada, a lua cheia iluminava. Minha vida é essa história, por mais que eu pinte, é sempre escura. Pro que eu pergunto, não há resposta, mas de repente levei um susto. Olhei pra dentro da minha alma e a lua cheia iluminava. Rogério, Skylab, Naquela Noite. Vocês acabaram de ouvir da live especial do Rogério, que vocês vão ouvir aqui durante toda a temporada, faixa por faixa, a lua cheia iluminava. Skylab! E aí, Skylab? Você estava sentindo essa canção? Da mesma maneira que eu e que o público que está aqui, você sabe o que eu me lembrei? Você não vai acreditar, né? Mas você viu aquela polêmica do Chico Buarque, que não canta mais Com Açúcar, Com Afeto? É. Eu acho que tem a ver com o nosso dilema diante dessa letra também, porque parece que a arte está deixando de ser arte e a política virou espaço para catarse coletiva. É. Mas você sabe... Eu estou por dentro dessa polêmica do Chico. Mas você sabe, muita gente criticou o Chico porque entrou nesse papo do feminismo, e o próprio Chico falou: não tem nada a ver com isso, eu que não gosto de cantar. Eu compreendo totalmente ele, entendeu? Porque eu tenho músicas
que eu também não gosto muito de cantar. Entendeu? Não gosto muito de Que cantar. música que Mas você parou de cantar? só para concluir, não é por uma questão moral. É isso que eu quero dizer. Eu não gosto de cantar porque eu não gosto mesmo dela, entendeu? Não é por uma questão moral. Por exemplo, essa música naquela noite, eu sempre cantei ela. Sempre. Eu gosto dessa música. Nossa, muito tensa, entendeu, cara? Ainda que muita gente não compreenda, né? Porra, você está torturando uma mulher, né? Uma coisa assim, as pessoas não compreendem muito isso, né? Mas eu acho que ela tem uma potência poética, entendeu? Agora, tem outras músicas, como, por exemplo, Meu Pau Fica Duro. Eu não gosto de cantar ela. Entendeu? Eu não gosto de cantar ela. E certamente, olha só, porque você sabe, né, meu querido Conde, você sabe que a questão do número, entendeu? A questão do algoritmo, do número, a música Meu Pau Fica Duro é a música de maior visibilidade que eu tenho na internet. Entendeu? A maior visibilidade, a maior quantidade de pessoas que veem, que gostam, que dão ok, que dão. É essa música, Meu Pau Fica Duro. Eu, particularmente, não gosto de cantar essa música no meu show. Entendeu? Foi produto de uma época, entendeu? Mas hoje eu não me sinto à vontade cantando essa música. Então, o que aconteceu com o Chico? É absolutamente compreensível. E também acho que não foi. Concordo com ele. Ele não quer cantar com açúcar, com afeto, não é porque. Com feminismo, não é nada disso, não, é porque ele não gosta da canção. Entendeu? E o Meu Pau Fica Duro também é uma canção que eu fiz há muitos anos atrás, de maior visibilidade na internet, né? Uma maior quantidade de likes. E eu, particularmente, não gosto de cantar essa música. Raramente eu canto essa música nos meus shows. Mas naquela noite eu canto. Eu acho que essa música naquela noite tem uma potência. Aí tem aquela coisa da relação do compositor com as próprias músicas, né? Você tem muita música, né, Skylab? E assim, algumas acabam, você acaba tendo uma relação especial com aquela, porque aquela música, acho que as canções elas criam vida própria, é meio clichê dizer isso, mas elas ganham uma força natural, né? Meio que uma coisa que não te pertence, né? Então, essa polêmica do Chico, ah, porque foram as feministas que impuseram. Claro que é uma bobagem, Chico jamais faria isso. Porque não vai cantar por causa das feministas. Não, Chico jamais faria isso. Ele não precisa fazer isso, né? Ele tem uma história, ele tem uma potência, né? Ele não precisa disso, né? E eu também, essa música naquela noite provavelmente. Eu poderia ter algum constrangimento por causa do feminismo, né, e tal, e não querer cantar essa música. Ah, não, eu canto porque ela tem uma potência poética. Eu canto Você até sabe hoje. que eu até tava me preocupei um pouco com isso, mas a estrutura da canção, né, e esse final que é um pouco, enfim, revelador, né, tem uma revelação ali nesse final, né, o bicho homem, né, eu acho que impede essa leitura da questão de como se você estivesse advogando aí a violência contra a mulher e tudo mais. Aliás, esse que é o ponto, Skylab, a gente pode começar falando disso. A arte deixou de ser, ela está deixando de ser, a gente perdeu a capacidade de leitura metafórica. As coisas se literalizaram demais. Eu vejo esse fenômeno o tempo todo, que tem a ver com fascismo, literalizante. Leituras literalizantes, quer dizer, a pessoa é incapaz de lidar com todas as dimensões da linguagem. E por isso que eu acho que a linguagem está numa crise. Você tem esse, você consegue perceber isso? Eu não sei se você compreendeu, porque eu sei, o meu querido Gustavo Conde, que você é um cara inquieto, tem milhões de atividades, faz coisa, o seu tempo é curto. E eu escrevi um texto que está servindo como base
para essa nossa conversa. Eu escolhi esse texto porque esse texto expressa tanto o mundo contemporâneo, sabe? Que é um texto do Allan Badiou sobre São Paulo, né? A fundação do universalismo. Esse texto é maravilhoso e polêmico também. É um texto polêmico. Eu diria para você que esse texto é natural que tenha nascido na Europa, mas a dimensão dele, eu diria para você que eu diria praticamente que é impossível hoje um escritor, um autor brasileiro que trabalha com teoria, com filosofia, seria praticamente impossível hoje em dia um autor brasileiro escrever esse texto que o Allan Badiou escreveu, né? Isso em 98, né? Lá na França, na Europa. Aqui no Brasil, hoje, diria que seria praticamente impossível um autor contemporâneo brasileiro escrever um texto que o Allan Badiou escreveu. E é por isso que eu escolhi esse texto, né? Eu senti uma preocupação sua, né? Porque você deve, eu acho que o texto está no Brasil 247, né? Estou publicando sempre lá, estou hospedando o texto lá. Provavelmente muitas pessoas pensariam assim, porra, tem uma porção de coisa fervilhando hoje, hoje, né? Ontem, anteontem aqui no Brasil e tal. E o Skylab vem com um texto desse complexo e tal. Mas esse texto dialoga tanto com essa contemporaneidade. Só que ele, o léxico dele é um léxico complicado, né? Que aí, de fato, requer tempo para a pessoa debruçar, para a pessoa. As pessoas não estão com. Né? Mas esse texto dialoga muito, por isso que eu escolhi ele. Eu escolhi esse texto justamente porque ele dialoga com tudo que vem acontecendo nos últimos dias. Não, não vou falar últimos tempos, não. Nos últimos dias. Dias. Perfeitamente. Não, eu tô agregando, a gente conversou antes, né? Porque o Skylab, ele tem uma produtividade assim que é impressionante. O texto, esse texto último deve ter aí umas 20 laudas, não sei. O anterior também estava nesse padrão. E são textos de muita densidade. Até que na minha outra leitura de hoje, eu estava mais familiarizado com aquele texto seu lá. É um desafio ler, não é trivial ler o que você escreve e fazer as articulações e entrar no teu jogo. Eu estava deixando mais para o meio do nosso papo, mas vamos trazer para já, porque, primeira coisa, você tem uma relação com o Badiou, assim, né? Várias vezes, no Lulismo Selvagem, ele está quase em todas lá, né? No teu último livro aí publicado. Eu observei algumas coisas aqui, por exemplo, essa frase aqui me chama muita atenção. Armadilha que consiste em suspender a política através de um discurso sobre a moral. E a gente está vivendo isso. Todo período do teu texto a gente tem uma conexão com o presente, com os últimos dias. Eu queria que você explorasse um pouco, então, à luz do presente, do cenário político, essa questão da moral. Quer dizer, que é dita pelo Badiou, se não me engano, né? Acho que é ele que diz e você supracita ali no teu texto. É porque cada vez mais eu estou convencido, Gustavo, que realmente, cara, é muito importante saber onde que foi produzido o texto. Sabe? Onde que foi que se produziu? Se produziu esse texto ali nos Estados Unidos, na Europa, na América Latina? Isso é muito importante, sabe? Porque as nossas questões, enquanto América Latina, não são as mesmas questões de um europeu. Não é? É diferente, cara. Por isso que eu acho que seria muito difícil um brasileiro, hoje, escrever um texto
nessas dimensões que o Allan Badian escreveu. Porque ele vai encontrar, esse escritor brasileiro, ele vai encontrar imensas dificuldades, porque tem palavras de ordem na nossa cultura. Tem palavras de ordem, tem camisas de força na nossa cultura. E a gente cometer um desvio em relação a essas camisas de força que eu chamo de ideologia, né? O que o Allan Badiou vai citar como situação, a situação, qual é a situação do Brasil hoje? Isso vai criando, isso produz camisas de forças ideológicas. E a perspectiva do Allan Badiou, quando ele fala do universalismo, é produzir um pensamento fora desse sistema de forças. Desse sistema de forças que faz parte à esquerda também. Não tô querendo diferenciar direita, esquerda. Não, existe uma ideologia cultural. Que é muito complicado você produzir um pensamento fora dessa ideologia. Você corre o risco de ser cancelado, você corre o risco de ser taxado disso, daquilo outro, daquilo outro. Existe uma ideologia que banha fundamentalmente a esquerda. Mas que eu não chamaria de uma coisa despropositada. Não, claro que não. Você não pode comparar a história do Brasil, a história da escravidão no Brasil, por exemplo, com a Europa. A Europa viveu uma outra história, cara. O Brasil, a América do Sul, vive uma outra história, diferente da Europa. Então, ao mesmo tempo que existem essas camisas de força, essas camisas de força da cultura que banha a própria esquerda, ela tem uma justificativa, né? Então, eu quero iniciar esse preâmbulo, eu quero fazer um preâmbulo dizendo o seguinte: realmente, cada vez mais eu estou convencido que para você produzir um pensamento, você tem que saber onde você está instaurado, onde você está localizado. Sabe? Você produzir um pensamento na América Latina é uma coisa. Você produzir um pensamento na Europa é outra coisa completamente diferente. As situações são diferentes. De qualquer maneira, o que esse texto do Allan Badiou discute e sublinha é a perspectiva do universalismo. É de produzir um pensamento fora da situação. Pensemos na situação na América Latina. Produzir um pensamento fora dessa situação. Provavelmente você pode vir a ser classificado como, sei lá, um cara maluco, o apóstolo Paulo, que provavelmente foi o primeiro militante, que a ideia de militância. Porque o Badiou, ele não é religioso, não. O Badiou veio da Revolução de 68, maoísmo, né? Não tem nada de religioso, não. Mas interessou a ele essa ideia de Paulo por causa da ideia de militância. O que ele quer discutir é a militância. Ele quer discutir a militância. E Paulo era sacaneado, seja pelos cristãos, pelos judeus cristãos, cristãos judeus, pela perspectiva do judaísmo, e ele era criticado, para não dizer gozado, ele era quase que um meme para os filósofos gregos. Maluco. Falando em ressurreição de Cristo, imagina. Isso é um maluco, isso é um doido, falando em ressurreição de Cristo. Os filósofos riam na cara dele. O problema é que ele era militante.
Ele não queria militar em Jerusalém, no centro de Jerusalém. Ele queria ir para a Grécia. Ele queria discutir com os gregos, com os filósofos. Eram duas questões para ele, os judeus, na época, né? Vamos contextualizar na época. Então, eram duas questões para ele. Era o filósofo de um lado, era a filosofia. E Roger, do outro lado, os gregos, os judeus, os cristãos judeus. Então a luta dele era essa. Entendeu? Ele, como militante, né? Ele queria estar em campos inimigos. Ele não queria estar na bolha, não. Ele não queria estar na bolha da igreja, não. Ele queria ir discutir, ele queria ir para a Grécia discutir com os filósofos. Entende? É a questão da militância. É a questão de ocupação de espaço. Rogério Skylab, peraí, calma aí que você vai continuar puxando daí, vamos com calma. Tem muita gente aqui no bate-papo pedindo para a gente falar de nazismo, de monarca, a gente vai falar disso, mas eu quero realmente sentir essa questão do Skylab com o Badiou e esse texto, para a gente mergulhar um pouco mais. Daqui a pouco eu vou no bate-papo, tá, gente? Vamos fazer mais um bloco aqui, mais uma sequência. E deixa eu ler aqui o começo desse artigo do Skylab para todo mundo se situar, né? Ele começa dizendo o seguinte, né? Alain Badiou escreveu em 97, você já falou isso, eu vou só reforçar aqui, né? Escreveu em 1997, ano que data o aparecimento de sua primeira edição, o livro São Paulo, a Fundação do Universalismo. Vladimir Safatli, como pós-fácio edição brasileira, escreveu: De que filosofia do acontecimento a esquerda precisa? Quando você estava falando aí, eu pensei numa das, por exemplo, Jesus Cristo, né? Me parece em alguns momentos o Jesus Cristo histórico, né? O sindicalista, talvez o primeiro, né, que mobilizava as massas ali na Galileia, e agitou e tumultuou e fez muito barulho, e praticamente essa história se repete o tempo todo no mundo, né? Quem quer dar um pouco mais de emancipação, né, para as pessoas, acaba sendo tragado e esmagado pelo sistema de poder. Vamos falar um pouco. Você fala, pessoal, tá perguntando aqui, Paulo, né? Paulo o apóstolo, né? Essa que é a personagem aí central dessa reflexão do Badiou. Será que esse movimento, por exemplo, só para trazer um pouco para a realidade, depois você leva para o teu texto mais uma vez, mas o militante que precisa furar a bolha para conversar, para negociar, para tumultuar. Seria um movimento, por exemplo, que estruturalmente o Lula executa nesse momento, conversando com setores que não são os setores que a militância de esquerda tem predileção, né? Ficar dentro das suas trincheiras ideológicas, em vez de partir para uma compreensão da discussão do que seria o mercado financeiro. Né, que vai estar sempre presente num governo mesmo de tendências de esquerda. Não sei se você entendeu minha questão, mas enfim, eu percebo que o Lula faz esse movimento de furar a bolha. Plenamente, totalmente. Concordo em gênero, número e grau, muito bem lembrado. Você imagina se os neopentecostais, que foi um movimento muito forte para a eleição do Bolsonaro, você imagina se o Lula chegasse para você e falasse: se chegar um neopentecostal aqui na minha mesa, eu me levanto e vou embora, porque isso não existe para o Lula. Isso é antigo, né? Por isso que eu inverti, que alguns segmentos da esquerda falam isso. Se tem 10 pessoas, chega um fascista ali,
postura é: vamos embora. Porque se você continuar junto com o fazer, você está colaborando com ele. Isso para mim é uma das. São os pensamentos mais idiotas produzidos por pessoas bem pensantes. Esses são os pensamentos mais idiotas que podem existir. Política é disputa de espaço. É ocupação de espaço. Claro que o Lula vai conversar com os neopentecostais. Claro, evidente. Que história é essa de levantar e ir embora? Que conversa fiada é essa? O Lula jamais falaria, faria isso. O Lula vai conversar. É disputa de espaço, é ocupação de espaço. O Lula, para mim, é uma das pessoas, não é à toa que ele é é considerado mundialmente um dos líderes mais importantes. Considerado um dos líderes mais importantes. E está naquele patamar justamente por causa disso. Como? Vou abandonar meu espaço porque tem um fascista aqui que chegou aqui? Foi embora? Que Mas, conversa desculpa, boa é mas essa? vale para o pentecostal, vale para o fascista e para o nazista, porque daqui a pouco a gente vai falar do nazismo. Para qualquer um, para qualquer um. A ideia do Lula ali vai ser o seguinte: ou você acaba com essa palhaçada, ou vai embora você. Eu não vou embora daqui, não, meu amigo. Política é ocupação de espaço. Você está me entendendo? Como é que eu vou pegar agora, porque chegou um nazista, Vou abaixar a porque eu cabeça e vou sair. colaborar para não querer colaborar com esse nazista? Eu vou embora, vou levantar e vou embora e vou deixar ele. Que isso, cara? Que loucura é essa? Eu acho que esse. E isso, Badiou, Badiou é completamente radicalmente. Esse texto mostra radicalmente contra isso. Absolutamente contra isso. A perspectiva do militante jamais será essa, de abandonar espaço. Abandono de espaço. Jamais. Perspectiva de Parece uma Paulo coisa Lula. meio pequeno burguesa, né? Assim, de mágoa, Não, de despeito, né? Não, não falo com ninguém. e não é só isso que eu acho mais terrível, né? É de uma identidade fechada. Eu não quero saber. Chegou aqui? É a identidade fechada. É o medo da contaminação. Que a identidade fechada é o medo da contaminação. Entendeu, cara? Entende? Tem pessoas, meu querido Gustavo Conde, que me criticaram por eu ter ido 3 vezes ao Flow. Tem pessoas que me criticam pelo fato de eu ir no Danilo Gentili apresentar o meu disco, apresentar o meu trabalho. Pode? Que é isso? Você tem que ficar na tua bolha, no teu segmento da esquerda. É tão assim. Eu sei que é um texto complicado, né? Mas eu só podia escolher esse texto porque esse texto discute isso, sacou? Ô Skylab, espera só um pouquinho. O texto do Skylab, gente, do Rogério Skylab, tá, o link tá na descrição desta live, tá no 247, a coluna que o Skylab defende lá no 247. Deixa eu ler um pouco os comentários aqui, que é muito legal. Aqui o Neurose já está dizendo: Rogério no Flow de novo, por favor. Se ele for no Flow de novo, que acho que vai. O Monark não vai mais estar lá porque o Monark saiu por causa desse episódio. É, aqui, Rafael Xavier, esses dois sempre com ótimas reflexões, obrigado. Tem muita coisa boa aqui no bate-papo. Cora Ronai tem um artigo ótimo e uma live com Pedro Doria maravilhosa. Que legal, vou procurar depois. É, aqui, Marcelo Werneck, que está comentando muito aqui, muito legal. Política como ocupação de espaço, me parece até uma expansão do que dizia Maquiavel. Nos discursos de Tito Livio, onde a política se dá no conflito
entre partes. Anderson Sonada está dizendo, Sonoda, é, Skylab tá certo, se tiver nazista no recinto, saio na porrada e acabou, mas não saio, mano. Tá dizendo, cê, me lembra aquela postura do Lula que o Celso Amorim costuma dizer, quando eles foram para uma reunião do G20, o Lula estava sentado, é, todos os chefes de Estado ali, né, maioria deles sentados ali numa sala, e aí chegou o Bush e todo mundo levantou. E o Lula não levantou. E segurou o Celso Amorim, que estava levantando, né? Ele falou assim, não, eu não vou levantar. Quando eu cheguei aqui, ninguém levantou. Por que que eu vou levantar quando ele chegou? Entendeu? E aí o Celso Amorim disse que o Bush foi direto falar com o Lula, que não tinha se levantado. Então, ocupação de espaço. Agora, Skylab, vamos falar dessa questão do nazismo, porque isso aí tá perturbando a cabeça de muita gente e tem tudo a ver também com a reflexão que você fez ali, trazendo o Badiou pro presente, porque ao mesmo tempo que a gente vê a Europa, a gente vai falar, queria falar um pouquinho da Ucrânia também, o negócio que tá acontecendo lá, uma incapacidade das lideranças europeias, a gente sacraliza demais a Europa, eles são fracos também, muita coisa, né? Agora, essa questão do Monark, do Kim Kataguiri, falarem, né, não, é preciso que seja autorizada a existência do partido nazista, porque a gente precisa ganhar deles no discurso. Você vê que é um discurso intrincado, né, em que nós, da esquerda, entramos em muitas contradições ao mesmo tempo que a gente quer se proteger em função de tanta miséria intelectual que tomou conta do Brasil nesses últimos tempos. Mas, enfim, eu passo para você essa bola quicando. Querido Rogério. Esse vídeo que viralizou, né, viralizou aí na internet, se remete à minha primeira participação. Não foi a primeira vez que eu fui ao show. E mesmo nessa primeira ocasião, eu já expressava para eles durante o programa, daí que eu achava importante, ao invés das pessoas verem apenas esse fragmento, esse fragmento, né, que viralizou, vê todo o contexto, vê completo. Né? Eu falava para eles assim, do receio que eu tinha de aceitar aquele convite, porque eu estava vendo os programas do Flow, e eles até então, naquela época, né, eles não tinham a dimensão que eles têm hoje, mas naquela época já eram grandes. Já eram grandes. E eles traziam ao programa só meninos que trabalhavam muito na internet, absolutamente despolitizados, entendeu? E antipetista, claramente, ficou claro aí, ao ponto de eu ver, bom, o viés do programa é um viés anti-esquerda, né? Falavam muito de ANCAP, né? Essa coisa bem neoliberal, essa coisa toda. Falei, pô, eu vou num programa desse. E eles queriam, eles gostavam de mim. E eu fiquei, rapaz, eu fiquei numa dúvida danada, se eu ia, se eu não ia. Entendeu, cara? Eu passei uma noite pensando, sabe, sobre isso, e acabei resolvendo. E a minha ida foi importantíssima. Não só porque eu expressei a eles toda a minha dificuldade em aceitar o convite, né? Como foi a possibilidade de eu falar para um número imenso de pessoas que tinham um perfil conservador, né, toda a minha perspectiva de esquerda, né, importância do Lula como um dos nossos maiores estadistas, não se não for o maior estadista brasileiro de todos os tempos. Foi a oportunidade de eu falar para um público, né? Porque até então a esquerda não ia lá. Eu fui o primeiro personagem da esquerda, personalidade da esquerda, de ter pisado o Flow. Porque até então eram meninos jovens, ligados à internet, a joguinhos de internet. Entendeu? E que absolutamente despolitizados.
Eu era o primeira personalidade da esquerda que pisava ali no Flow. E pude discutir muitas coisas. Agora, o que as pessoas não e jamais, jamais faria essa, teria essa postura lacradora de mandar e-mails para eles dizendo, por favor, tirem o meu programa do ar, porque eu vou. Você acha que eu vou me pôr? Jamais falei, eu não, quero que meu programa fique ali. Meu programa tem que ficar ali, cara. Porque eu estou ali discutindo. Estou discutindo com eles. É o primeiro momento que a esquerda pisa no Flow. Porque, com o passar dos anos, aí sim, Randolfe foi, Boulos foi, o Ciro foi, enfim, E se demorasse mais um pouquinho, se esse episódio não acontecesse, o Lula ia acabar indo também lá. nem não me surpreenderia. Então, se viesse a vir, né? Pode, é possível. Por quê? Não é impossível. Não é impossível. Agora, o que eu quero dizer, o que eu quero sublinhar, quero deixar bem claro, é que esse vídeo que viralizou parece dar a entender que eu estou dando uma bronca neles. Sublinhando a responsabilidade de ter um programa como deles. Que uma multidão assiste. Então há uma responsabilidade. Né? Ah, porque nós somos muitos idiotas. Porque é idiota? Está errado, não tem que ser idiota, você tem que ter responsabilidade para o que você está falando. Porque são muitas pessoas que estão assistindo esse programa. Mas será que Agora, isso não é uma questão moral? não, mas deixa eu chegar. Se você ver o vídeo completo, você vai ver o que me motivou a falar aquilo. Porque o Monarca não tinha falado nada de nazismo até então. Nada. Ele tinha lá os pensamentos dele confusos, né? Os pensamentos confusos. Sempre teve aqueles pensamentos confusos, mas não tinha falado nada de nazismo. O que me motivou a falar aquilo, meu querido Gustavo, foi o Kim. Foi o Kim. Foi o japonês do MBL. Foi o Kim Kataguiri. Que em alguns programas anteriores, aquele que eu estava participando, foi recebido pelo Monarca e pelo Igor. E falou. Ah, o Lula, isso todo mundo sabe, né? Que é o Lula, né? Lula é ladrão. Isso aqui, o que ele falou, uma coisa muito séria, cara. E recebeu risos dos dois otários, né? Porque aí eu tenho que ficar puto mesmo, sabe? Rindo, no fundo concordando com aquele bando. Quando eu cheguei no programa, eu falei: esse camarada, como deputado federal, ele falou uma coisa muito séria, como ladrão. Tem que provar, cara. Porque se não provar, vai ser processado. Como é que você fala uma coisa dessa? Lula é ladrão, como se fosse uma palavra de ordem. Ah, Lula é ladrão, né? É o senso óbvio. Ah, aí os dois riem. Ah, e aí eu fiquei puto, cara. O que me motivou todo aquele discurso não foi o pobre do monarca, um ingênuo, um boi de piranha, que está hoje até nas páginas da Europa toda. Não foi o monarca. Porque o monarca é um ingênuo. O que me motivou aquele discurso foi o Kim Kataguiri. Esse daí é malévolo. Esse daí é perigoso. Esse daí é perverso. E a gente tem que jogar duro com esse cara. Esse cara é perigoso, cara. Esse cara é malévolo. Não importa que ele está brigando com o Eduardo Bananinha. Foda-se. Isso aí é coisa de. Sabe, é tudo a mesma coisa, é tudo mesma, sabe? É tudo ali a mesma coisa, sabe? O que quer disputar o governo de São, sei lá, quer disputar o governo de São Paulo, sei lá o quê. Então aí fica um briga, é tudo a mesma coisa, é tudo a mesma corja, entendeu? Então o que me motivou aquele discurso
Não foi o pobre do monarca, que foi um ingênuo, falou que não poderia falar, né? Falou porque é despolitizado, falou porque não tem leitura, entendeu? E acha que ele pode pensar qualquer coisa. E aí num determinado momento, vai pisar numa casca de banana mesmo, né? Mas o outro ali, Malelo, o outro é a favor do Partido Nazista, da legalização do Partido Nazista. Ele já falou isso. E ficou muito quieto, ficou meio Agora, quieto. posso? Ficou meio quieto, só para terminar. Ficou meio quieto. Né? O japonês ficou meio quieto, que levou toda a carga. Foi o pobre do monarca. Entendeu? Mas o que me motivou a todo aquele discurso foi o monarca. O que motivou aquele discurso que eu fiz ali foi o Kim Kataguiri. Esse daí é um cara perverso, malévolo, e a gente tem que tomar cuidado com figuras como esse. Rogério Skylab, estamos ao vivo aqui por vários canais, inclusive as redes do Rogério, canal do Rogério no YouTube, um dos canais, que ele tem dois, e também o perfil do Rogério no Facebook. Rogério, agora, que essa volta de nazismo, essa insistência, não sei se a gente pode falar em teimosia. Eu tô elaborando algumas teses sobre essa insistência da extrema-direita, porque me parece que é um caminho para se crime, querer criminalizar o comunismo. Inclusive, a posição do Glenn Greenwald sobre essa questão do Monark e da questão do próprio Kim Kataguiri, o Glenn, que é um jornalista estadunidense, enfim, tem outra cultura também, outro lugar, como você destacou, é importante saber de onde falam, né? De onde vêm os enunciados. O enunciado do Glenn não vem de um brasileiro que está vivendo esse turbilhão que está aqui. E ele diz que é perigoso você proibir, né? Se a pessoa não faz a apologia direta ao nazismo e simplesmente diz que ela manifesta a opinião de que deveria ser permitido que as pessoas opinassem sobre nazismo e eventualmente apoiassem o nazismo, ele diz que isso não é uma apologia e que seria perigoso proibir isso. O que que vou primeiro é saber se você é adepto da posição da proibição. Considera o nazismo no Brasil considerado crime, né? Apologia ao nazismo. Em outros países do mundo não é. E eu queria saber da onde que vem essa coisa de ter tanto nazismo assim agora no Brasil. Cresceu assustadoramente, né? É engraçado porque quando você gosta dos filósofos franceses, do Badiou, todos eles escrevem sob o signo da Segunda Guerra, do nazismo, daquele momento dramático ali da Europa. Então, eu queria entender, né? Porque a gente tem também recrudescimento dessa ultradireita em outros lugares do mundo também, não só no Brasil. O que que você acha? Eu estava até falando isso outro dia para o pessoal. Eu sou um influenciador digital, sabe? Influenciador digital. Porque eu vi um influenciador. Eu não vou citar nomes, eu odeio citar nomes, sabe? Já gostei muito de citar nomes, até nas minhas músicas. Eu citava muitos nomes, hoje eu não nomeei mais, sabe? Porque eu acho que nomear, na verdade, no final das contas, é dar um foco de luz para o sujeito. Então eu não gosto de nomear. Mas você encontra, você percebe alguns influenciadores digitais que, em relação a essa celeuma toda do monarca, dizendo que foi um exagero, né? Houve um exagero, né? De querer, e essa política de tirar, né? De tirar, banido, né? Essa política de banido da internet, né? De lacração, né? E que houve um exagero em relação a esse evento. Aí o cara, né, citou exemplos nos Estados Unidos, mas não é possível você criar um partido nazista. Não seria nenhum absurdo. Em outros países, não.
Na Alemanha, por exemplo, se o senhor Monark tivesse falado o que falou, ele ia sair dali direto para a cadeia. Bom, senão, né? Não tinha conversa. Então, alguns países, tudo bem, isso aí. Mas você sabe, então, enfim, esse determinado influenciador digital, influenciador digital, ele achou que houve um exagero, né? Aquele no monarca nazista, ah, não, não é monarca. Não é nazista, isso aí é um absurdo, né? E no jornal na Alemanha, o monarca até tá sendo um cara que estava organizando o partido nazista. Quer dizer, vão se deturpando cada vez mais. Mas você quer saber uma coisa? Esse exagero, como esse influenciador acabou de falar, esse exagero não me parece que seja uma coisa neurótica, não. Muito pelo contrário. Esse exagero eu acho saudável, sabe, meu querido? Porque é o seguinte, cara, isso daí é uma reação, de uma certa forma, é uma reação da sociedade civil diante de um germe que foi plantado e pode ter sido plantado ingenuamente, mas que vai ser aproveitado por outras forças. E essa reação, essa forte reação, para mim, é sinônimo de saúde. Saúde social, saúde da sociedade civil, né? As pessoas pensam que a nossa sociedade é uma sociedade frágil por ter eleito uma pessoa sem nenhum escrúpulo, né? Mas você vê algumas situações contemporâneas que a sociedade civil se mostra presente. Eu me lembro, logo após a vitória do Bolsonaro, naquela questão de querer ocupação, ocupar as universidades federais, houve uma rápida reação. Isso é problema de saúde, cara. Entendeu? Essa reação contra o que foi declarado pelo monarca, mesmo que tenha sido ingenuamente, mesmo que o monarca não seja nazista, não é mesmo? É ingênuo. É despolitizado. Mas esse germe plantado aqui, plantado ali, plantado acolá, ele vai crescendo, ele vai tomando força. Então, eu não achei exagero, não. Achei que essa reação foi uma reação saudável de uma sociedade que não está morta, não, cara. Sociedade está viva, é isso, né? De uma sociedade que está viva, que não está fragilizada. Entendeu? Eu vejo sinais positivos nessa reação. Ah, foi exagerada. Peraí, gente. Peraí. Pô, velho. Aí, velho. Pô, foi exagerar. Toma no cu, rapaz. Esses influenciadores digitais vieram de um fundo. Qual é o fundo de todo influenciador digital? É a produção de discurso sedutor para atrair o máximo de pessoas para si. Esse fundo é inquestionável, esse fundo faz parte de qualquer influenciador digital. Ele pode até se modernizar. Ele pode até adquirir mais conhecimentos, não ser tão ingênuo. Ele pode se politizar mais. Ele pode até se tornar mais de esquerda. Mas ele vem de uma origem comum. A origem do discurso sedutor para ter o máximo de pessoas e se empoderar. É o empoderamento através de um discurso sedutor.
Isso daí não desaparece. Ele pode se tornar até mais de esquerda. Ele pode se tornar até mais consciente. Ele pode até tomar gestos, atitudes, que para a sociedade sejam. Poxa, esse cara é foda. Mas a origem. E a internet armazena tudo. A internet armazena tudo. Está ali. É a produção de discurso sedutor. É contra isso que é o grande perigo. Eu diria que o fascismo está muito mais próximo desse discurso sedutor do que da maluquices ingênuas do senhor monarca. Agora, a pronta reação, eu acho maravilhosa, eu acho saudável. Não tem nada de neurótico aí. Não tem nada de doentio aí. Você não acha, por exemplo, o cancelamento, essa história, as pessoas ficam dizendo, a reação também, somando a essa questão do cancelamento, ao assassinato, a execução bárbara do Moise Kabagambe, né, no quiosque da Barra, tudo que se seguiu ali também, acho que foi uma reação forte da sociedade. Oi? E eu queria que você falasse sobre isso também, quer dizer, que o Brasil está em ebulição, né? O racismo aumenta, você tem a senha de um presidente, né, que passa o tempo todo a mensagem da violência, né, da intolerância, da ameaça, né, do medo, que é característica do fascismo, segurar todo mundo no medo. Como lidar com o medo, Skylab? Você sabe, você está falando dele, desse presidente. Esse presidente viu que ele está fudido, cara. Esse presidente está fudido, cara. Esse generalecos ali, aquele generalecos que teve no Haiti, generaleco, está fudido. Sabe por quê? Porque ele tem uma sociedade. Eles estão vendo que tem uma sociedade que reage, cara. Que não vai fazer o que quiser, não. O buraco aqui é mais embaixo, cara. Entende? Tem uma resistência à sociedade civil. E eles estão percebendo isso. Eles fizeram tudo para armar, para fazer, para poder armar a sociedade, para criar uma possibilidade de uma revolução. Não seria isso, não, cara. Estão sofrendo uma reação, uma resistência. Não vão conseguir nada, não. Vão sair. E aí, e você veja, eles estão tão desesperados porque eles estão sofrendo uma resistência. É isso que eu quero dizer. Essa resistência é fundamental. Que o cara vai fazendo ameaça. Ele vai esse último ano agora, até as eleições, ele vai ficar fazendo ameaça. É ameaça do desespero, cara. Entendeu? E tendo lá os que ficam se seroneando ele, né? Ministros, generais, ficando ataques, o ataque do desesperado. Aqui tem uma resistência. A sociedade civil é uma sociedade que não é frágil. E é isso que eles perceberam. Eles queriam, sim, eles queriam fazer a coisa na marra. Eles queriam provocar um golpe, se fosse possível fazer um golpe, eles faria. Mas eles estão vendo que há uma dificuldade. Entendeu? Existe uma resistência da sociedade civil. E acaba se expressando, que acaba obrigando as instituições, como o STF, por exemplo, fazer um contorcionismo ali. Porque a gente sabe que o STF, o Supremo, ele é muito responsável pelas coisas que estão acontecendo, desde o golpe em relação ao governo Dilma. O STF tem uma responsabilidade. Mas eles estão mudando. Estão mudando por quê? Porque eles ficaram bonzinhos. O Gilmar mudou o discurso dele por quê? Porque ficou bom sim. Não existe isso. O que existe é luta, Deixa eu cara. E aproveitar, Skylab. a sociedade civil está se mostrando, só para concluir, a sociedade civil está se mostrando
forte, está resistindo, e tem que ser assim mesmo. Por isso, só para concluir, eu acho que essa reação à fala ingênua do senhor Monarque, essa reação é saudável, ao contrário do que o outro influenciador digital andou falando por aí. É saudável essa reação. Não é caça às bruxas, não. Mas tem que saber que não pode falar qualquer coisa. Porque se falar, vai sofrer represália, vai sofrer reação. E essa reação significa saúde da sociedade civil. Olha só, vamos para o bate-papo aqui que eu quero explorar mais uma questão. O Lucas está aqui dizendo: Skylab, você é o cara mais foda que eu conheço, parabéns, sério. Aqui é o Remanski, está dizendo: queria uma dica do Skylab de como lidar com parentes bolsonaristas. Eu queria voltar nessa questão que você falou da ocupação do espaço, porque a tese virou livro, a Marcia Tiburi, respeitadíssima. E ela veio à tona de novo com essa questão do Monark também, e dizer que a Tabata Amaral não poderia ter ficado ali, sobretudo, ela falou muito do Kim Kataguiri também, que é o mais perigoso, como você disse. Mas tem aquele episódio o livro da Marcia Tiburi, Como Conversar com Fascista, e aquele episódio no, em Porto Alegre que ela saiu, né? Viu que o Kim Kataguiri estava lá, saiu, não falou, não vou ficar aqui com esse cara. Muita gente hoje no Brasil, Skylar, ainda as coisas foram mudando. Os tiozões, os parentes bolsonaristas começaram a também a se reposicionar. Você já tem 20% de quem votou no Bolsonaro votando no Lula, segundo as pesquisas, nesse momento, né? Agora, o que que você diria para as pessoas que ainda têm um bolsonarista na vida para ter de fazer uma interlocução? Qual é o processo aí, o procedimento? O que que você faz? O que que você faria? Você tem essa experiência na tua vida? Evidentemente que eu tenho. Eu diria que é impossível que nenhuma família não tenha. Sempre vai ter. Pequena ou grande, mas sempre vai ter. Houve uma época, sabe, o Gustavo Conde, que eu. Foi na vésperas das eleições de 2018 que realmente estava um clima de polarização violenta. E eu mesmo cancelava, bania todos esses bolsonaristas que vinham com esse discurso. Era um momento de polarização mesmo. Hoje eu já não vivo mais esse momento de polarização, porque a gente está ganhando, nós estamos tomando. Nós estamos conquistando, nós vamos reconquistar esse poder. Está claro, está sinalizando-se isso com muita clareza. A gente vai reconquistar esse poder que nos foi tirado das mãos. Nós vamos reconquistar esse poder. Entende? Então, eu acho que a postura não é de. Isso eu quero dizer, e tem que afirmar sempre isso: não é de abandono de espaço. Ah, está aqui. Tem um fascista aqui, eu vou embora. Não, ele que vai embora. Ele que vai embora. Essa é uma perspectiva de bolha, sabe, cara? De ir embora. É uma perspectiva de bolha, de identidade fechada. Isso é que o Lula nunca será. O Lula nunca será. Eu sempre me lembro, né? E está ali no Lula Selvagem. Quando eu descrevo o primeiro ministério do governo Lula. Primeiro ministério, ele tomou posse. Então, se todas as forças em confronto, claro, eu queria um dia, se eu tiver a oportunidade, dar um beijo nele por isso. Porque essa é uma jogada genial, cara. Entendeu? Ele, o Lula, está na perspectiva do universalismo do Badiou. Ele não está na perspectiva da identidade fechada. E Você esse vê? texto do Badiou, e esse texto Diga do lá. Badiou, ele me lembrei agora novamente, é que ele faz uma coisa maravilhosa, né? Ele relaciona o neoliberalismo
É muito difícil hoje no mundo intelectual da América Latina, é muito difícil você colocar, fazer essa colocação. Mas essa colocação é maravilhosa, né? Ele relaciona o neoliberalismo com a identidade fechada. A filosofia identitária, a identidade fechada. Porque a identidade fechada é o contrário do universalismo. A identidade fechada é isso. É o que a situação, o que a gente chama de situação, vai impor como ideologia, como palavra de ordem. E para ele, que é um pensador do acontecimento, o que o acontecimento vai fazer, vai propiciar, é algo fora da situação, da camisa de força da situação. É A produzir algo. definição de acontecimento é essa, né? É produzir, é algo fora do espaço. Fora do espaço. Como que os pensamentos, os filósofos gregos vão reagir? Esse cara é maluco. Esse cara é maluco. Isso é um doidinho vando. Porra, ressurreição. O Lula usou essa Paulo, palavra. Paulo é o primeiro que abre essa perspectiva da ressurreição, que é um livro do Machado de Assis muito importante, que está nos primeiros livros do Machado, que a crítica literária normalmente não valoriza. Mas se você tiver uma leitura do Machado total, né, englobando tudo, essa perspectiva da ressurreição, que é um livro chamado Ressurreição, ela é muito importante. Porque a ressurreição está ligada à vida. É a ressurreição do sujeito. Não é? É por isso que a filosofia do Badiou é a filosofia do sujeito. Mas não é do sujeito identitário. Não é do sujeito identitário. E é isso que abre a perspectiva do universalismo. O universalismo é o contrário da singularidade fechada. O universalismo é o contrário da bolha. O universalismo é o contrário do cancelamento. E isso é revolucionário dentro do espaço da América Latina hoje. Agora, Não deixa eu é? aproveitar, porque é o seguinte, olha só, ao mesmo tempo em que a gente está numa situação humilhante, o Brasil, para o estrangeiro, quer dizer, o estrangeiro que vê o Brasil hoje, ele fala, meu Deus, o que que vocês fizeram, né? Tudo que aconteceu, pobreza, inflação, morador de rua, fome, desmatamento, né? É uma desgraça terrível que, por sua vez, você destaca que há uma reação social com relação a isso que a gente assiste e que é bonito de ver e que nós participamos disso nesse momento. Como a resposta ao monarca e tudo mais. Ah, exagerada, mas enfim, mas a sociedade está viva. Agora, eu quero trazer para uma questão, Skylab, universal no sentido literal. Sabe por quê? Porque eu estou vendo a Europa em frangalhos, sem liderança. Esse episódio da Ucrânia, que está ficando cada vez mais tenso e perigoso, tem a ver com o fato de que os britânicos, os franceses, os alemães não conseguem nem conversar com o Putin. Amanhã parece que vai ter uma conversa do Putin com o Biden. Mas eu queria que você situasse essa questão do universalismo, na literalidade da situação do sujeito pensando no mundo todo. Quer dizer, a gente pode ter um problema na Europa que pode desencadear
outra crise internacional de grandes proporções, como a pandemia, por exemplo. Você já pensou nisso? Você tem acompanhado o que está acontecendo lá? Entendi. Agora, você sabe, o meu querido Gustavo, o que está acontecendo na Ucrânia é resultado de uma velha política entre a OTAN e a Rússia. Isso no meu livro, Lulismo Selvagem, quando eu analiso o governo Putin, isso tá muito palpável ali naquele texto. Né? O confronto entre a OTAN e Putin é uma coisa que não é de agora. Isso é de muito tempo. Né? Isso aí é geopolítica. Quem conhece muito bem. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com essa questão do Putin, porque quem conhece muito bem geopolítica, aquele comentarista maravilhoso, Escobar, não é o Pepe Escobar. Maravilhoso. E ele é um cara que está sempre lá no 247 falando da questão da geopolítica. Isso é uma coisa antiga, isso não é uma coisa de agora. Entendeu? Isso é uma coisa antiga. As relações entre os Estados Unidos e outra. Você quer saber uma coisa? Eu vou te falar uma coisa que até posso estar enganado. Mas eu não acho que isso vai chegar nesse ponto. Entendeu? Isso aí, cara, é aquela coisa do. O mundo está assim, ó. É assim, ó. Entendeu como é que é? É isso. Isso daí não é de agora. Isso é de muito tempo. Entende? Então, possibilidade de um conflito mundial? Possível. Nada é impossível. Mas eu tendo a pensar que isso vai ser novamente reequilibrado. Entendeu? É a velha questão Rússia e OTAN. Rússia e OTAN. Vamos lá, aqui no Desentrevista, estamos ao vivo, 21 horas, 8 minutos. Pegar mais alguns comentários aqui. Acho tão simpático o pessoal que comenta, esse cara é meu farol, pessoal. Você tem muita gente, já há muito tempo, né, no Brasil, que te acompanha e acompanha o teu trabalho de todas as formas. É uma coisa muito intensa, né, Skylab? Não é todo artista que tem uma relação assim tão, tão forte com... Eu não gosto da palavra fã, mas enfim, com o coletivo que acompanha e tal, você tem uma fidelidade, tem uma coisa muito grande aí. Gustavo, eu venho fazendo música há 30 anos atrás. Né? É um processo ininterrupto. Eu tenho 23 discos lançados. É o meu último disco, que é o disco Live. Cada faixa do disco representa um determinado disco. Por isso são 23 músicas, porque foram 23 discos lançados. Agora são mais. Né? Mas e eu nunca tive atrelado à indústria. É isso. É por isso que eu falo tanto no fluxo dos anônimos. Sabe? E o mundo, através da internet, ele acabou caindo para o lado. Porque esses anônimos, eles não tinham voz, cara. É aquela reação do Chico Buarque, quando fala, meu Deus, eu não sabia quanta gente me odeia. É claro, ele está na bolha da indústria cultural. A indústria cultural não permitia isso. Então, é uma nova estrutura. A internet foi uma revolução, cara. Nós estamos vivendo essa revolução subjetivamente. É uma revolução profunda. E muitas pessoas que se acostumaram à indústria cultural, quando eu falo indústria cultural, por exemplo, são os artistas que se engordaram-se
dentro do contexto da grande multinacional. Mudou. Não que essas multinacionais não continuem ganhando dinheiro. A indústria da música continua rendendo muito através das plataformas digitais. Mas o relacionamento entre artista e público mudou. E é por isso que eu valorizo tanto o trabalho dos Mutantes. Porque os Mutantes foram uma das primeiras bandas que perceberam que, porra, cara, isso na década de 70, em que a indústria fonográfica estava com todo o poder através do senhor André Midani, que resolveu pegar a Rita Lee e falar: bom, vou transformar você numa artista pop. E deixou os Mutantes para lá. Os Mutantes tentaram buscar novos caminhos de relacionamento com o público, cantar em cima de um caminhão, criar. Quer dizer, isso em plena década de 70. Como eles eram visionários. Porque eles já percebiam que aquela relação entre artista da indústria e público era uma relação que não tinha intensidade. Eles buscavam um outro tipo de relação, isso em plena década de 70. Claro que deu tudo errado. Claro que deu tudo errado. Mas os Mutantes, eles foram visionários. E é por isso que no meu livro sobre música, que eu estou escrevendo, que eu vou lançar dentro de uns 2 ou 3 meses, eu coloco os Mutantes numa perspectiva muito especial. E faço questão de falar: os Mutantes não são tropicalistas. Os Mutantes são outra coisa. Tentaram trazer ele para o tropicalismo. Como tentaram pegar aquela banda da Argentina e cantar com Gilberto Gil lá, o Caetano, né? Não sei qual foi, acho que foi com o Caetano, cantar lá. E a banda da Argentina, quando começou a perceber como funcionava a indústria nacional, com o senhor André Miranda, falou: cara, isso caiu fora, não quero saber disso aqui. E os Mutantes, coitados, sofreram muito. Mas os Mutantes é uma banda visionária. Eles perceberam que aquela relação entre indústria e público era uma relação que tenderia necessariamente ao fracasso, ao final. Né? E hoje a gente vive uma outra relação, que eu chamo de fluxo dos anônimos. Quando eu lanço um disco, eu faço questão de lançar nas plataformas pro anônimo ouvir o disco e ver: não vou mandar disco mais para jornal. Por que vou mandar? Eu fazia, eu fui dessa época de preparar release, tirar uma foto bonitinha, bacana, colocar no envelopezinho, levar para a imprensa, levar para o jornal O Globo, levar para o jornal do Brasil. E depois ficar rezando para que um jornalista pudesse escrever alguma coisinha. Porque ali o jornalista ainda era formador de opinião. Era uma Posso coisa aproveitar? centralizada. E era uma coisa centralizada. Entendeu? Era uma tecnologia, a mídia estava muito centralizada numa voz, a voz do jornal. Hoje a mídia é outra. Hoje a internet é outra. É o fluxo da dispersão dos anônimos. E é para esses que eu sempre dediquei meu trabalho. Que ficou mais intenso em função da internet também, né? Você desenvolveu essa linguagem toda aí, você pôde colocar mais em prática, né? Deixa eu aproveitar e te perguntar, então, sobre as músicas, a MPB que se insurgiu contra a ditadura militar e tantos artistas foram revelados aí ao longo dos anos 60 e 70. Essa equação com a indústria fonográfica, como é que se deu para você? E se você acha que esses artistas, enfim,
tiveram esse papel político realmente assim de profundidade, ou se teve alguma coisa ali de superficialidade em função da própria indústria cultural? Porque todos eles cresceram e se consolidaram durante a ditadura, né? Se você for pensar em Chico, Caetano, Gil, Aldir Blanc, João Bosco, Gonzaguinha, enfim, toda essa galera. Eu sei que você tem uma visão muito especial dessa geração, né? E é um momento muito importante. Nos anos 60, por exemplo, os grandes festivais da Record, ali estava se fundando a indústria. Estava criando as bases da moderna indústria cultural, que esteve a plenos poderes na década de 70 e na década de 80. E uma boa parte dos anos 90. Ali, nos anos 60, estava se fundando uma nova indústria fonográfica ligada à indústria cultural. Produção de discos. A ideia de MPB, não como gênero, mas MPB como instituição, com seus valores, com seu cânone. Salve Marco Napolitano. Ali estava se formando, estava crescendo. Por isso que eu falo que o meu interesse. Eu não me interesso muito pelos anos 50, 40, 30. Me interessa a moderna música popular brasileira, que começa nos anos 60, um pouco dos anos 50, da Bossa Nova, mas, enfim, a partir da Bossa Nova, até os dias de hoje. Essa é a moderna música popular brasileira, que eu divido em três ciclos. O primeiro ciclo vai dos anos 60 até os anos 80, até final dos anos 70, 50, 60, 70. Primeiro ciclo da indústria. Nunca se ganhou tanto dinheiro. Nunca se ganhou tanto dinheiro. Todos eles ganham muito bem. Todos eles. Chico Caetano, Jorge Ben, todos eles estão muito bem. Os nordestinos, todos, porque são da década de 70. Fagner. Todos eles estão muito bem. Todos eles estão muito bem. Aí vem o segundo ciclo. O segundo ciclo foi nos anos 80. Fundamentalmente, essa década de 80 é que vai caracterizar o segundo ciclo da música popular brasileira e o segundo ciclo da indústria fonográfica. Começa com a vanguarda paulistana, mas vai fincar o chão com o berroque. Ganhou-se muito dinheiro também. Ganhou-se muito dinheiro. Todos eles, Lobão, Legião Urbana, Paralamas do Sucesso, muito bem. O Traje a Rigor, todos muito bem. Ganhou-se muito dinheiro. A indústria fonográfica nos anos 80 estava muito bem. Estava pujante. A partir dos anos 90 começa a mudar. Começa a mudar tudo. Até a questão da política. Começa a mudar tudo. Por isso que eu falo da Constituição de 88. Por isso que eu falo que, dos anos 50 até a Constituição de 88, a gente vivia sob um signo político. E de 88 para hoje, até os dias de hoje, a gente vive sob esse outro signo. Esse é o Rogério Skylab, esse é o signo político. Não, explica pra gente, né? Depois de 88 é o lulismo, né? Não é isso? E antes é o getulismo. Indo contra o Chico, sociólogo, sociólogo famoso, Chico Francisco Oliveira. Oh. Chico Oliveira, né? Indo contra a perspectiva do Chico Oliveira. O PT não foi uma mera continuação do PSDB.
Eu diria que o PSDB já estava sob o signo de Lula. Peraí, Essa peraí, é você falou indireta. PSDB? Ah, você está Já falando estava. do governo. Ah, entendi. É, já estava sob o signo de um novo período, esse período que eu chamo de lulismo. Gente, olha, tem uns comentários interessantes aqui. Eu vou aproveitar, deixa, você falou do Lula, para falar de uma questão da política. Olha que interessante, ó, o Carlos Balestro está aqui. Minha ideologia política diverge pontualmente da esquerda. Contudo, entendo o posicionamento e respeito vocês. Não trago ódio no coração como boa parte do gado. Estou aqui para aprender e refletir. Ah, se todos os direitistas fossem assim, né? Como diria o Vinícius, né? Se todos fossem iguais a você, que maravilha viver. Oh, Skylab, obrigado, Balestro. Seja bem-vindo. O Werneck está aqui mais uma vez. Skylab sempre utilizou a internet de modo efetivo, presente no Twitter desde a época das entrevistas com o Jô Soares, que foram incríveis, aliás. Eu assino embaixo do Marcelo Werneck. Paulo Lima dizendo, Skylab poderia comentar se a PM do Rio de Janeiro está fazendo uma glo, como em 2018, para fins bolsonaristas eleitorais, contrariando o STF. Como é que está o clima aí no Rio de Janeiro, Skylab? Político. A gente está vendo que está chegando a hora do Freixo, mas a equação. Você sabe que hoje acendeu o sinal de alerta para mim. O PSB se retirando quase que de maneira perigosíssima e definitiva de uma aliança com o PT em 2022. Não me E não surpreende. surpreende, mas eu queria que você falasse um pouco do Rio aí, do clima, como é que tá essa pergunta aqui do Paulo. Oh, Gustavo, o que acontece no Rio de Janeiro se alastra pelo país todo, né? E que eu venho falando isso já há muito tempo. Tem sido uma quase que uma repetição contínua. O grande problema é que o novo governo de esquerda, que vai voltar em 2022, vai ter que repensar a polícia militar. Não tem como. Polícia militar está em todos os lugares. Qualquer confusão, qualquer merda que rola, tem alguém da polícia militar. Então, a polícia militar tem que ser repensada como instituição. Estou falando isso há muito tempo. E nem eu, sou eu que quem fala muito isso são outras pessoas. Sapato já falou, que é um resquício da ditadura. Quer dizer, não foi criada na ditadura, mas é um resquício dos desmandos, né? O cara botou uma câmera no barracão dele para ver a polícia entrando, invadindo e tal, sem nenhum, roubando, sem nada, sem nenhum. Sem nenhum escrúpulo. Então, cara, não é um caso. É isso que eu quero dizer. Se fosse um caso isolado, um outro caso, mas se avoluma tantos esses casos, que aí você tem que assinar, você tem que ligar o botãozinho vermelho. Como instituição, mas tem que ser repensada isso, né? Os desmandos, as invasões, favela, as mortes que vêm ocorrendo, as crianças assassinadas. Isso não é de agora. Entendeu? Então, eu acho que a instituição da polícia militar tem que ser repensada. E essa vai ser um dos grandes desafios do novo governo de esquerda a partir de 2022. A partir de 2023. A polícia militar tem que ser repensada como instituição, cara. Ou não? Com toda certeza, você sabe que eu estou vendo. Você pode contabilizar tudo o que está ocorrendo no Brasil ultimamente. É muito raro não ter um braço da polícia militar ali, alguém. Aí a pessoa fala, Envolvido ah, mas no as que tem de pior. pessoas. É, mas aí você vai falar assim: ah, mas as pessoas são humanas, elas erram. Porra, mas quantos, né? Mas Quando tanto assim. avoluma, os casos são tantos assim. Aí, peraí, Olha. não é só uma questão pessoal, Claro. de sujeito,
Aí já é uma coisa mais estrutural. Então, essa é uma posição. Você me pergunta do Rio de Janeiro, o grande problema do Rio de Janeiro é a Polícia Militar, cara. E essa instituição tem que ser repensada. Desmilitarizada, no mínimo, né? No mínimo. Eu acho que o próximo governo, acho que essa discussão tem que ser feita com muita coragem. Mas eu acho que o xadrez ainda está um pouco difícil. Agora, não vai poder se fugir dessa questão. Tem Não tem muitas como coisas. fugir. Não tem como fugir. É o maior desafio da vida de Lula. Agora, show, só trazer aqui, eu não sei se é o Monark mesmo, mas ele está dizendo, está no seu canal, viu, Skylab? Estou com o karma muito para baixo. Se for o Monark de verdade, você sabe o que eu estou pensando aqui? Acho que a gente podia chamar ele para conversar em algum momento, você entendeu? Para ele Ué, poder falar um pouco também fora da bolha dele, por sabe? que não? Não sei, porque você teve 3 vezes lá com ele, né? Enfim, você tem um. Monarque, exatamente o que algumas pessoas falaram. Monarque tem nada de nazista. É Tem um nada de ingênuo. nazista. Não, é um ingênuo, né? A gente sabe os estudos da Hannah Arendt, né? Os estudos da Hannah Arendt, daqueles generais, né, que participaram do nazismo, eram pessoas de família. Eram pessoas que viviam cotidianamente com pessoas comuns. O problema, às vezes, é esse. Não é o problema é uma pessoa comum. Por isso que essa reação é importante. Repito, essa reação é uma reação saudável. Não é uma reação doentia, não. É uma reação saudável. Entende? Skylab, vamos falar. Deixa eu lembrar uma coisa, a gente fazer aqui para a gente fazer esse último bloco aqui. PT fez 42 anos. Você construiu aí uma visão sobre o período pós-Constituição, que é a do lulismo, e fala. A gente sempre debateu muito a questão do Lula, né? Da importância, do papel que ele exerce. Agora, de fato, o PT é um acontecimento nos termos do Badiou no Brasil, a meu ver, né? É algo que furou um pouco, que entrou numa espiral de universalidade por toda a sua heterogeneidade de construção, por tudo que aguentou, né? Toda perseguição que sempre teve na origem, continuou tendo, e chegou agora aos 42 anos com, enfim, popularidade alta, né? Mas continua sendo violentamente em setores hoje, creio eu, que minoritários na sociedade brasileira, ainda, digamos, demonizado, criminalizado. Qual a sua visão, a importância do PT? Você que nasceu aí, você que viveu o seio brizolista aí, que foi brizolista e tudo mais, como é que você vê o PT hoje? Depois de tudo que aconteceu, né, ainda presente e trazendo pautas novas para a discussão com a população brasileira. Você sabe, eu vivi muito intensamente, até a idade me leva a isso. Né? Eu vivi com muita intensidade os anos de 89, que era o período do governo Brizola, no Rio de Janeiro, né? E da eleição. Nós fizemos tudo para o Brizola ser eleito. Nós fizemos de tudo para o Brizola ser eleito. E eu ficava muito revoltado, falei, puta que pariu. E chegou tão perto. Chegou tão perto. Quase que era o Brizola para disputar o segundo turno com o Collor. Perdeu do Lula. 100 mil votos, né? É, cara. Mas hoje eu compreendo. Porque vem aquela história que eu estou te comentando. A gente já viveu uma outra época. Porque o Brizola vem. O Brizola vem do PTB, cara. Vem do getulismo. Era uma outra época. Era uma pessoa brilhante. Era uma pessoa brilhante.
Não sei como seria o governo Brizola. Aí é um exercício de imaginação. Como seria o governo Brizola caso ele ganhasse as eleições? Há quem diga que se ele disputasse o segundo turno com o Collor, ele papava. Não sei. Aí é o exercício da imaginação política. Mas eu acho que. Mas Quando você fala de Rio de Janeiro, né, e eu vou falar como carioca, até por onde essa figura veio, porque ela é uma antiga representante do PT, antiga militante do PT. Até a questão religiosa aí envolvida. E eu falo isso porque não nem conheço ela, não tem nada a ver. Pessoalmente, nunca conversei com ela, não sei. Mas acho que o partido deveria valorizar dois nomes, duas mulheres. A primeira é Benedita. Ela que tinha que estar disputando o governo do Rio de Janeiro lá na eleição passada. Ela. Ela que tinha que estar, ela que tinha o passado, toda uma história para isso, para disputar o governo. Ela era a única credenciada para isso. O PT tomou uma atitude estranha, não conseguiu compreender. Mas ela, para mim, é a grande figura do PT. Está falando esse ano ou 18? Estou falando, era para ser 18. E ela não foi, o partido não quis, e continua sendo hoje. É o grande nome do PT no Rio de Janeiro, Benedita. Tem uma história de militância. E um outro nome. E vem de uma religião que também é complicada. Por tudo isso, ela tem que ser colocada como um dos nomes principais do partido. E o outro nome que o partido deve valorizar por tudo que ela sofreu foi a Dilma. Erros cometidos, claro, ninguém tá tirando aí que não tenha havido erros, houve erros. Mas a Dilma Rousseff faz parte da história do PT. O partido nunca poderá esquecer. Nunca, nunca. Tá aí a visão do Skylab, sempre surpreendente, sempre. Eu acho que você, na sua música, e ouvindo, e a gente vai ouvir de novo o Naquela Noite, você lida com contrastes, né? Para um linguista, semânticos, discursivos, pragmáticos, né? Cognitivos. Eu acho isso espetacular. Por isso que muita gente pensa erroneamente. E eu fui um deles, né? Mas eu aprendi isso também com você e conhecendo mais a fundo a obra, que assim, não é humor, né? Não tem nada a ver, porque os mecanismos do humor, eles mobilizam contrastes. Mas a poesia também mobiliza contrastes, a literatura também, o cinema também. Então, é só a gente calibrar a nossa percepção desses contrastes. Eu não sei se você concorda com isso, mas enfim, também não me interessa se você concorda ou se você não concorda. Eu tô falando aqui e pronto. Esse é o Rogério Skylab. E aí é tão. E isso realmente tem essa potência. Vocês vão sentir agora no final dessa live esse enunciado skylabiano, poderia dizer assim, rogeriano. Você sabe que eu adoro o seu sobrenome verdadeiro? Posso falar Tolomei? aqui? Tolomei? Tolomei! Tolomei! Italiano, italiano. Tolomei, cara, o que que é Tolomei? É família, Itália, Itália, italiano. Italiano, Italiano. claro. Bartolomei, será que é uma redução de Bartolomei? De redução? Tomo, como é que
Não, Bartolomei. Eu penso em Ah, Bartolomei. de Bartolomei. Bartolomei. É, não sei. Você Mas devia é abrir, uma ó, Skylab, você devia abrir um família. bar aí no Rio de Janeiro chamado Bartolomei. Pronto. Mas diga, o que que você ia falar? Não, tem uma família tradicional na Itália. Família tradicional. É Rogério grande. Ptolomei, vulgo Skylab. Quando caiu o satélite, o que que aconteceu na tua vida? Foi naquele momento que chamaram você já de Skylab, não? Não, naquele momento eu fiz um samba do Skylab. Samba do Skylab. A gente vivia aquela paranoia de onde vai cair o satélite americano. Não sabia. Parece que caiu em cima de uma vaca australiana. Mas podia cair no Brasil, podia cair em qualquer lugar. É dentro desse clima de paranoia que eu criei essa música Samba do Skylab, que eu nunca gravei, porque eu não gosto de samba. Eu Canta um nunca pedacinho do gravei. samba do Skylab. Como é que é o samba do Skylab? Parece que tudo carece de exatidão. Enquanto que o samba não foi feito com o coração. Por isso tá tudo ruim. Você é quem me faz assim. Nas cordas do meu bandolim. Ai, ai, ai. Por isso tá tudo ruim. Você é quem me faz assim. Nas cordas do meu bandolim. Ah, Rogério, que maravilha! Precisa gravar um disco de samba agora, hein? Vou falar com o Leandro Braga hoje sobre isso. Gente, obrigado pela presença de todos vocês. Rogério, meu querido, sempre iluminando aqui todos os nossos caminhos, Pena descaminhos. que nós falamos pouco do texto. Podíamos ter falado muito mais. Porém, como no próximo programa vamos falar da segunda parte desse texto, que esse texto não, eu dividi em duas partes. A primeira eu já remeti, está lá no Brasil 247, e a segunda parte eu vou remeter ainda na próxima semana, né? Quarta-feira. E no Então próximo programa. já me manda hoje para eu ir lendo. Você entendeu? Não me que ele me manda o texto na véspera e tem 20 laudas lá, o Condinho não consegue isso, Skylab. Você tem que mandar antes, tá bom? Beijo, meu Beijo. querido. Naquela noite cheia de estrelas, ela passava cheia de graça. A segurei pelos cabelos e enfiei uma porrada. Ela gemia, ela chorava, e um passarinho iluminava. Depois peguei um caco de vidro e enterrei no seu umbigo. Ela urrava, ela gemia. Um passarinho batia as asas, um violino tocava a valsa e a lua cheia iluminava. Com um alicate eu retorcia os seus mamilos tão delicados. Ela pedia para que eu parasse e eu sentia uma estranha calma. Os vagalumes contracenavam e a lua cheia iluminava. E fui puxando fio por fio dos seus cabelos castanho claros. Em cada fio que eu arrancava era uma lágrima, era outra lágrima. Os arvoredos com cor de prata, a lua cheia iluminava.
e com a perícia de um obstetra, por entre flores, eu extirpei de dentro dela um bicho horrível chamado homem. Os passarinhos em revoada, a lua cheia iluminava. A minha vida é essa história, por mais que eu pinte, é sempre escura. Pro que eu pergunto, não há resposta. Mas de repente levei um susto, olhei pra dentro da minha alma e a lua cheia iluminava.